Boa noite. Eu me chamo Jefferson. Sou morador do município de Meruoca, que fica no Ceará. Porém, aqui é mais conhecido como Serra da Meruoca, pois é uma pequena cidade que fica no alto de uma serra, que é bem pacata por sinal. Crime por aqui é raro de se acontecer, e por aqui ser desse jeito, qualquer coisinha já vira motivo de alvoroço, como foi o caso de um lobisomem, que há muitos anos atrás apareceu aqui, e meu avô o reconheceu, pois aquela criatura era a mesma de quando ele era jovem. Irei contar esses dois casos que assustou a minha família, onde eu e meu avô temos de cara com o mesmo lobisomem. O primeiro caso aconteceu com meu avô, que sempre nos conta essa história, nos deixando fascinados, pois como moramos um pouco afastado da cidade, sempre fiquei em nossa mente aquela criatura aparecendo aqui. Sempre juntava a família debaixo do pé de manga, para ele começar a contar suas histórias. O dia do lobisomem foi presenciada por mim e por ele. Meu avô diz que tudo aconteceu quando ele era moço. Devia ter uns 20 a 25 anos na época. Ele tinha acabado de se casar com minha avó. Tudo aconteceu quando ela estava grávida do meu tio, seu filho mais velho. Ela estava com 5 meses quando aquela coisa começou a aparecer. Eles só ouviam os rumores de um bicho que estaria aparecendo pela região, atacando cachorros e assustando quem ele encontrasse pelo caminho. Mas meu avô não acreditava naquelas coisas e continuou vivendo a sua vida normal. Mas ele começou a acreditar em lobisomens, depois da noite que minha avó foi ter o seu primeiro filho. Era uma noite de quarta-feira, por volta da meia-noite, quando a minha avó começou a sentir contrações. E como não tinha telefone, nem médico por perto, meu avô foi até a casa de uma parteira que tinha próximo dali. Quando ele chegou até a casa dela, contou que sua esposa estava para ter neném, e disse que já ia voltando, pois ele tinha deixado minha avó sozinha. Então meu avô foi voltando para casa, e assim que estava chegando perto, ele só ouviu os gritos de socorro de minha avó, como se algo tivesse a atacando. Ele então desembaiou seu facão e foi correndo para saber o porquê dela estar gritando daquele jeito. Foi quando meu avô viu no teto da casa uma coisa puxando as telhas. Aquilo era peludo e com as pernas que pareciam estar quebradas. Assim que o bicho viu meu avô, pulou da casa e começou a correr em sua direção. E mesmo com medo, ele desferiu vários golpes naquela criatura, até ele cortar um pedaço da orelha daquele bicho, que deu um ruído alto e bem feio, e logo saiu correndo para a mata que tinha ali. Meu avô bem rápido foi para casa, e minha avó com um susto acabou tendo o neném. Mas por Deus, tudo acabou bem. O pedaço da orelha do bicho ficou no chão, mas que na mesma noite havia sumido. Bom, depois de tudo, teve uma comemoração grande. Mas mesmo estando felizes, o meu avô sempre ficou cabreiro com aquele ser estranho, que ainda voltou a andar perto de sua casa, mas que não a invadia. E foi assim por anos e mais anos, até que ele nunca mais voltou a ver o lobisomem novamente. A família então foi crescendo. Veio netos e bisnetos. Eu sempre fui fascinado por essas histórias. E sempre imaginava como era aquela criatura sanguinária. Só não contava que um dia iria me encontrar com aquela besta. O segundo caso do mesmo lobisomem aconteceu comigo. E isso foi bem recente. Ocorreu em 2019. Eu trabalho como auxiliar de produção numa empresa de Sobral, uma cidade vizinha minha. E estava há pouco tempo trabalhando lá. O meu horário de trabalho era um que eles chamam de especial, pois eu trabalhava das 5 da tarde até as 2 da manhã. E apesar do horário difícil, eu não neguei emprego, pois vemos aí como as coisas estão difíceis. Pois bem, comecei a trabalhar nesse horário, e como eu não tinha transporte, comecei a pegar um ônibus que levava a gente para a empresa e também ia buscar. Ele sempre me deixava perto de casa, mas nunca era na porta, pois meus pais moram numa localidade de difícil acesso e só dá para chegar lá a pé ou de moto. Mas como era perto e tudo calmo, nem achei ruim.
Só que eu não sabia. Mas aquela fera me observava do escuro. Era mais uma madrugada de sexta-feira normal. Assim como qualquer outro dia, eu estava voltando do trabalho. Devia ser mais ou menos 2:30 da madrugada. O ônibus havia me deixado no mesmo lugar de sempre, a cerca de uns 100 metros da minha casa. E ali estava eu, andando pela estrada de carroçável, lugar onde o ônibus não ia. Dos lados é tudo mato, sendo que além dos matos tem um cercado que divide umas terras. E eu continuava andando por ali, cansado e despreocupado. Foi quando comecei a escutar latidos de cachorros ao longe, que estavam vindo na direção em que eu estava indo. Foi então que pulei a cerca e me escondi numa moita, bem atrás daquele cercado, pois achava que era algum ladrão. Então os cães só vinham cada vez mais perto. Foi quando eles estavam bem perto que comecei a escutar uns roncados como de porco. E aquilo parecia sentir a minha presença, pois foi parando até chegar bem perto da moita em que eu estava. Foi nessa hora que vi uma criatura que parecia um cachorro enorme, mas tinha uma cabeça grande e toda deformada. O tempo todo aquilo batia nos cachorros e ficava olhando de um lado ao outro. Parecia que estava me procurando. Foi então que, olhando bem, percebi que uma de suas orelhas estava cortada. Na mesma hora eu soube que aquele lobisomem era o mesmo que o meu avô havia arrancado a orelha há muitos anos atrás. E o bicho estava ali, parado, brigando com os cachorros, o tempo todo roncando e me procurando. Foi quando, de repente, aquela criatura pulou a cerca com uma facilidade que para mim não era normal. E logo depois saiu correndo no meio do mato, com aqueles cachorros indo atrás dele. Esperei aqueles latidos estarem bem longe, e só depois de um tempo que saí da moita, e logo corri para minha casa bem rápido. Assim que cheguei, o meu pai, que ainda estava acordado, percebeu o meu desespero e contei tudo a ele. Como todos nós ouvimos o mesmo relato de meu avô, logo todos acreditaram. Depois daquela noite eu nunca mais vi aquela aberração, pois comecei a vir de moto do trabalho com meu pai. No outro dia meu avô soube da minha história e me disse para ter muito cuidado e que andasse sempre armado com a faca, pois lobisomens são grandes e fortes, mas se você o ferisse, com certeza ele iria sair correndo. Hoje eu acredito mais nos conselhos de meus avós, e foram por causa deles que me salvei daquela fera, pois por muito pouco, aquele lobisomem quase que me atacava. Boa noite, Sam, inscritos e ouvintes desse canal. Eu me chamo Francisco, sou de Santana do Acaraú, cidade que fica no estado do Ceará. Assistindo seus vídeos no YouTube, vi que você é um conterrâneo meu e que inclusive contou histórias daqui. Bom, gostaria de contar-lhe um caso um tanto quanto macabro que aconteceu comigo em plena quaresma. Hoje acredito veementemente em lobisomens, e sei que é na noite que esses seres macabros rondam por aí. Tudo aconteceu em 2003, era época de quaresma. O inverno estava bom, não tão bom como os outros, mas as coisas estavam indo bem lá na roça. Nesse tempo eu plantava com meu pai no pequeno roçado perto daqui, em uma localidade chamada Paus Branco. Inclusive atualmente, mesmo tendo carro, só passo por aquela região durante o dia, já que lá foi o lugar onde vi aquela criatura. Bom, uma filha da minha prima estava para fazer a sua primeira Eucaristia, e a mãe dela ia fazer um comes e bebe só para a família mesmo. Eu fui convidado para ir nessa dita comemoração, que seria tranquila assim como qualquer outra. E esperei o dia e fui para esse comes e bebes. Só um detalhe. A noite estava limpa com a grande lua no céu,
Não sei te dizer se ela estava cheia ou não, mas sei que dava para ver bem só com a iluminação dela. Pois bem, ali na comemoração comemos bolo e tomamos bastante refrigerante, e conversamos bastante até tarde da noite. Mas assim que deu por volta das 15 para as 11, a minha tia me pediu para deixar ela e minha prima em sua casa, que na época moravam em Pós Branco. Eu não fiz desfeita. Peguei minha bicicleta e a peixeira que nunca deixei de lado e segui com elas por aquele caminho sombrio. Sabe, Sam, falando agora até lembro bem dessa noite, pois assim que passei próximo do roçado do meu pai, ficou uma silhueta de um homem na plantação de milho, que já me deixou de orelha em pé, pois imaginei que ele estaria ali naquelas horas para roubar. Ansioso, acelerei para a casa da minha tia. As deixei em casa em segurança, e logo em seguida voltei bem rápido para ver se pegava aquele sujeito. Parei com minha bicicleta um pouco longe da plantação de milho, e segui a pé pela estrada de chão. Pulei um cercado que tinha ali, e fui indo por trás dos matos, para ver se pegava ele de surpresa. Quando cheguei, olhei de um lado para o outro, mas não vi ninguém. Os milhos continuavam intactos, nada tinha sido mexido. Então me veio a pergunta: o que diabos aquele homem estaria fazendo ali? Mas em meio a dúvidas, decidi voltar para pegar a minha bicicleta. E no que dou as costas para o milharal, eu só sinto como um empurrão nas minhas costas, o que me fez cair com a cara no chão. Quando levantei a cabeça e olhei, vi a coisa mais feia da minha vida. Meio que de cócoras e me encarando, vi um bicho que parecia um bode bem grande, mas que tinha orelhas e pernas que nem de cachorro. Como eu estava com a faca na minha mão, me levantei e comecei a gritar de desespero, e o tempo todo apontando a faca para aquilo, que assim que vi o brilho da minha faca, fez algo que me lembro até hoje. O bicho encostou os cotovelos no chão e saiu bufando na direção contrária da minha, mas muito rápido e meio que dando saltos. Incrédulo e vendo a coisa ir ao longe, corri bem rápido para pegar minha bicicleta e pedalei o mais rápido que pude para sair dali. Só fui parar para me acalmar já perto da cidade, onde fiquei raciocinando o que tinha acabado de acontecer e já imaginando se contasse que ninguém iria acreditar em mim. Mas mesmo assim falei para familiares da criatura estranha, que eu já imaginava que só podia ser um lobisomem, mas diferente do que pensava, eles são bem mais feios e estranhos do que você possa imaginar. Pensando que meus familiares não acreditariam em mim, vi que foi o contrário, pois descobri através deles que na região tinha um homem que todos falavam que virava bicho, um tal de Manel. Mas eu, graças a Deus, nunca mais vi o lobisomem, muito menos esse tal de Manel. No outro dia nem quis ir trabalhar com meu pai. Fiquei trancado em casa por semanas, até que novamente saí na rua. Hoje, só de pensar naquela criatura, sinto calafrios. Quando chega a quaresma é aí que fico com medo mesmo, pois não quero de jeito nenhum ver aquilo novamente. Boa noite, eu me chamo Telmo, tenho 56 anos e sou de Encruzilhada do Sul, uma cidade do Rio Grande do Sul. Quem está escrevendo esse relato é minha filha Janaína, porém quem lhe acompanha sou eu. Adoro relatos de lobisomem, principalmente aqueles onde as pessoas escutam seus uivos, pois foi isso que eu vi naquela noite macabra. Tudo aconteceu em fevereiro de 1984. Era feriado de carnaval. Minha cidade, como era bem pequena na época, não tinha animação de nada. Por isso, sempre que chegava esse tipo de feriado, íamos para casa de meus avós, que ainda moravam no interior com outros familiares. Mas antes de contar o meu relato, peço que me deixem explicar como era o lugar da residência deles. Para chegar lá tinha uma grande dificuldade,
pois o único caminho para passar era de terra, mas que logo dava para ver a casa dos meus avós, do meu tio e de algumas outras pessoas que moravam por lá. A casa deles era uma daquelas de barro, porém muito bonita e resistente, pois mesmo com a ação do tempo, ela ainda ficou de pé depois que eles partiram. Bom, como lá era propriedade privada, tinha um cercado que dividia as terras dos donos, que era bem grande por sinal. Resumindo, era um típico interior, pacato e muito calmo. Porém, essa calmaria se foi naquele feriado. E sei qual foi o bicho que fez aquele furdúncio. Voltando ao relato, meus pais aprontaram as coisas e seguimos de bicicleta para esse interior. Chegamos lá e foi aquela alegria, pois desde o feriado de Natal que não íamos visitar meus avós. Eu e meus irmãos pegamos a espingarda do meu avô e saímos para brincar ali na mata. Foi muito bom aquele primeiro dia. Não desconfiamos de nada do que estava acontecendo, mas meus pais sabiam que tinha um lobisomem rondando por aquela região. Tanto que assim que dava 5 da tarde eles já trancavam as portas. Claro que no interior é comum dormir cedo, mas isso é cedo demais. Mas mesmo assim nem desconfiei. Mas quando a noite chegou não deu para negar. O lobisomem resolveu aparecer nas terras de minha avó. Bom, comemos a comida feita especialmente por ela e depois fomos todos dormir. Eu e meus irmãos dormimos numa cama de palha que ficava na sala. Porém, no meio da noite acordei por causa de um barulho macabro, arranhando a porta e grunhindo como porco. Tinha algo querendo entrar na casa de minha avó. Ainda pensei que fosse o tio Arivelto, pois era ele quem tinha essa mania de nos assustar. E fiquei um pouco aliviado, mas o barulho de arranhar e grunhir continuava. Durou praticamente toda a noite. Nem dormi esperando meu tio aparecer a qualquer momento. E por inocência, nem desconfiei. Mas quem estava ali era o lobisomem. Pela manhã, contei para o meu pai que o tio Erivelto tentou me assustar, mas que não consegui, pois logo saquei que era ele. Meu pai me olhou com os olhos arregalados e perguntou se também ouvi aquilo. Balancei a cabeça afirmando sim, e ele disse o seguinte: não era seu tio Erivelto que estava lá fora, mas sim um lobisomem. Minha mãe diz que ele passa por aqui toda noite, e o que tu escutou noite passada, eu ouvi também. Tava assustadora demais aquela história, e também meu pai não era de mentiras. Se ele me falou que tinha um bicho aparecendo por ali, com certeza era verdade. Senti muito medo de ouvir aquele barulho novamente, e passei o segundo dia do feriado assustado. Nem saí de casa eu saí, e quando a noite novamente chegou, algo ainda mais macabro aconteceu. Assim como na noite passada, acordei com arranhado e grunhido daquela criatura. Mas ele fez algo que só um lobisomem pode fazer. O bicho parecia que estava em cima da casa, quando deu um uivo alto e bem longo. Não era como um uivo de cachorro ou lobo. Parecia um homem e um bicho ao mesmo tempo. Era como um grito de agonia. Lembrando agora, me veio até um arrepio. Estava com tanto medo que até parei de me mexer na cama. E fiquei paralisado por horas. Enquanto o bicho estava ali, não consegui pegar no sono. E dei até graças a Deus, pois íamos embora na manhã do outro dia. Pela manhã, o silêncio reinava na casa de meus avós. Ninguém falou do uivo macabro do bicho. Só ajeitamos nossas coisas e partimos. E o interessante vem agora. Vendo relatos e casos na internet, percebi que lobisomens é chegado a recém-nascidos ou pagãos, mas todos nós éramos batizados na época. O único que ainda não era batizado era meu irmão mais novo, que por coincidência ainda estava no ventre da minha mãe. Teria sido esse um sinal para atrair aquele ser macabro? A dúvida permanece até os dias de hoje.
Olá, Sam. Eu me chamo João. Moro no interior de Camocim, uma cidade que fica no Ceará. Venho aqui para contar um caso assustador que presenciei no quintal da minha casa e que inclusive aconteceu diversas vezes. Um lobisomem tirou nosso sossego por várias noites. Era agosto de 2019. Aqui em casa eu tinha uma pequena criação de galinhas e de bodes, para consumo próprio mesmo. Tudo estava tranquilo como sempre. Porém, comecei a notar que as galinhas começaram a sumir da noite para o dia. Mas como nosso quintal era aberto, logo pensei que elas tinham fugido. Mas as coisas só foram indo de mal para pior. Numa certa noite, 20 galinhas e 2 bodes haviam sumido. Não tinha rastro de sangue e ninguém ouviu barulho de nada. Só os bichos que sumiram, sem mais nem menos. O que já me deixou cabreiro com toda a situação. Tantos animais sumindo assim, coisa normal não era. Alguém andava roubando meus animais. E foi isso que pensei por vários dias. Inclusive, cheguei a ficar de vigília, mas não vi nada. Até a noite em que, por acaso, vi aquele demônio. Tava com 3 semanas que não tinham acontecido estranhos em minha casa. Até relaxei um pouco e deixei de fazer vigílias. Mas sempre que podia, dava uma olhada para ver se estava tudo nos conformes. E por isso voltei a dormir sossegado durante toda a noite. Mas numa certa madrugada de segunda para terça, acabei me acordando com vontade de fazer xixi. Assim que me acordei, não deixei de notar algo gemendo perto da minha casa, o que já me fez sentir um arrepio que cobriu todo o meu corpo. Porém, do nada, ouvi um berro de um bode e percebi que era um dos meus animais. Fui andando lentamente até chegar na cozinha de casa e peguei a minha espingarda que já estava no pronto para atirar. Após isso, me dirigi à porta dos fundos que ficava na cozinha e logo notei que vinha de lá aquele gemido, que era de um dos meus bodes. E assim que ligo a luz do quintal e abro a porta para ver o que estava acontecendo, me deparo com aquela cena macabra em meu quintal. De bruços e em cima de um dos meus bodes, estava um ser peludo, que tinha orelhas grandes e pernas que pareciam estar quebradas. Assim que me viu na porta, aquele ser soltou meu bode que berrou alto e logo saiu correndo em direção dos outros animais. Quanto ao bicho, olhou rapidamente para mim, mas que logo se pôs a correr de quatro, indo na direção dos fundos do meu quintal. E de lá, não sei para onde aquele ser acabou indo. Vocês podem estar se perguntando do porquê eu não atirei. Tinha a faca e o queijo na mão, mas estava morrendo de medo. Além do mais, isso que relatei foi muito rápido. No mesmo instante em que abri a porta e olhei para aquela cena macabra, o bicho saiu correndo do meu quintal e não voltou mais aquela noite. Só pela manhã que vi o estrago que o lobisomem fez com meu bode, que já estava com o pé na cova. No seu pescoço e em parte do seu lombo estava todo mordido, daquelas que arranca o pedaço mesmo. Vendo o animal sofrendo daquele jeito, preferi sacrificá-lo. Quanto aos outros bichos, eu vendi, pois não queria dar o gosto daquele ser comer meus animais todas as noites. Além do mais, se não tinha animais, ele não iria retornar. E foi isso que aconteceu. Mas foram noites longas e sombrias acordado com medo de que alguma noite ele fosse retornar. Olá, boa noite a todos que ouvem esse relato. Eu me chamo Luciano, sou morador de Londrina, que fica no Paraná. Atualmente, conto com meus 49 anos, mas o que vou relatar a seguir ocorreu há muitos e muitos anos atrás, quando eu tinha apenas 17 anos. Algo que nunca vou esquecer, parece até que aconteceu ontem. Bom, para contextualizar, eu moro no bairro Vila Casoni, onde nasci e fui criado. Hoje, todos os parentes moram próximos daqui. Mas antigamente, quando as condições financeiras não eram boas,
O restante da família morava no interior, mais precisamente numa chácara que ficava próximo de Ibiporã, um outro município aqui do Paraná. Íamos de carroça ou a cavalo até a casa dos meus avós. Costume esse que durou até o dia em que eles faleceram. E o caminho lá era bem extenso. Mesmo indo a cavalo, demorava muito. Mas isso que era o bom, pois assim poderíamos observar a natureza. Mas como nada é perfeito, coisas estranhas aconteceram diversas vezes. Certa vez, quando ainda era dia, demos carona na carroça do meu pai para uma moça, que dizia estar indo para Ibiporã. Porém, no meio do caminho, enquanto não percebemos, a dita moça sumiu diante dos nossos olhos. Não pulou da carroça e nem se despediu. Ela simplesmente sumiu quando tiramos a atenção dela. Outra vez foi de manhãzinha. Em meio à neblina da manhã, avistamos um homem fumando cigarro. Porém, mesmo andando muito, nunca chegávamos perto dele, sendo que isso ocorreu mais de uma vez. Mas era de noite que as coisas ficavam ainda piores. Por várias noites ouvimos pedidos de socorro, ou se não, barulhos de correntes sendo arrastadas. Dizia meu pai que essas coisas eram almas errantes, que continuavam a vagar pela região, pois segundo ele, foram muitos escravos que perderam suas vidas naquelas terras. E também, muitos sitiantes cometeram diversas atrocidades. Eu sempre senti angústia e medo ao ouvir aquelas vozes. Medo por saber que se tratava de algo do além. E a angústia era pelas pobres almas que continuavam a vagar sem rumo. E dali tirei o hábito de sempre rezar pela alma dos que já se foram. Costume que siga até hoje. Deu para perceber que essa estrada que ligava a casa dos meus avós era bem sombria, tanto de dia como de noite. Mas essas foram só uma parcela do que já vimos por ali, pois chegamos até ver um lobisomem, a qual atacou e matou meus dois cachorros, algo que não esqueci até hoje. Era maio de 1990. Não sei o que tinha acontecido, mas tivemos que ir a pressas à casa de minha avó. Lembro que nesse dia fomos eu, meu pai e um tio até a chácara deles, e isso já eram as 9 da noite. Algo considerado bem tarde naquela época. Mas mesmo assim, pegamos nossas coisas e fomos seguindo de carroça. Porém, antes de sair de casa, os meus dois cachorros foram nos seguindo. Dois pastores alemães já grande, um macho e uma fêmea. Cães que serviam para proteger a nossa casa. E como de costume, levamos eles também. Mas algo estranho aconteceu no meio do caminho. Devíamos ter andado por cerca de 10 minutos, quando o primeiro indício de que algo não estava certo aconteceu. O cavalo que puxava a carroça baixou as orelhas e começou a andar para trás. Logo meus cachorros pularam da carroça e começaram a latir, ficando numa posição de que a qualquer momento iriam atacar. Pensando se alguém que também vinha por aquela estrada, o meu pai chamou por duas vezes. Tem alguém aí? Como ninguém respondeu, ele desembaiou sua faca e mandou a gente ficar em alerta. Parecia que ele sabia do que estava ali, pois ficou muito assustado e olhando para todos os lados. Porém, não fomos atacados, nem tivemos que nos defender de nada, pois meus dois cachorros partiram em disparada para um mato que tinha ali perto, e logo deu para ouvir algo grunhindo e berrando muito alto. Quando olhamos lá na frente, vimos que de trás da moita foi saindo algo muito grande, tão grande que fez com que meus cães parecessem pequenos, pois eles estavam lutando com aquela criatura. Meu tio, assim que viu aquela cena, logo disse: "É um lobisomem, Antônio. Vamos voltar." Mas já era tarde. A coisa começou a correr e passou bem perto de nós, indo na direção contrária da nossa. Meus cães, muito corajosos, continuaram no encalço do bicho. Só após aquilo ter ido embora que o cavalo se pôs a correr, tão rápido que quase caí da carroça. Só foi parar quando chegamos na casa de minha avó. Talvez pela adrenalina ou por tudo ter acontecido muito rápido, eu não fiquei com medo. Mas depois de acalmar os ânimos, fiquei lembrando daquilo pulando e correndo na estrada muito rápido. Aí sim comecei a ficar com medo.
mas preocupado pelos cães que correram atrás daquela coisa e que nunca mais voltaram para a gente. Passamos aquela noite na casa dos meus avós. Lembro-me de ouvir duas ou três coisas estranhas durante a noite, já que não consegui dormir, pensando nos meus cachorros e imaginando que o lobisomem já poderia tê-los devorados. E de fato, não sei o que aconteceu com eles, já que depois daquela noite nunca mais vi os meus cachorros. Após esse acontecido tenebroso, eu nunca mais fui o mesmo. Cheguei a pegar aquele caminho macabro outras vezes, mas somente enquanto fosse dia. Nenhum de nós chegamos a ver aquela criatura novamente. Porém, bastou uma vez para eu poder ter minha noite. Os meus cães nos salvaram do possível ataque da fera, mas que, infelizmente, acabaram sendo vítimas do ser sanguinário. Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, eu convido a se inscrever no canal, apertando no botão vermelho abaixo. Ative também o sininho para não perder nenhuma notificação de vídeo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. Me despeço de todos e fico por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.